Oi, gente, tudo bem com vocês? Comigo está ótimo, graças a Deus. Para quem não me conhece, meu nome é Maico e este é mais um vídeo aqui no nosso canal. E nós já vamos começando mais um vídeo hoje, né, gente? Acordei nesse instante, eu tô aqui, ó, tomando cafezinho puro. Porque hoje eu vou mostrar pra vocês, lembra o cupuaçu que eu tinha mostrado no vlog bem lá atrás? Acho que tem umas 2 semanas, gente. O pai trouxe bastante cupuaçu pra gente, né? E aí eu tenho que despopar, porque senão ele vai estragar, né? Ele já tava aqui em casa rolando aí esses dias. Então eu vou aproveitar hoje já pra fazer isso e mostrar pra vocês. Porque quando eu mostrei o cupuaçu lá na casa de painho, todo mundo falou: Maico, grava fazendo pra gente saber como é que é, né? Então tem muita gente que nem conhece cupuaçu, né, gente? Então olha os beneditos aqui, né? Eu vou tirar a polpa desses pra vocês verem como é que eu faço, tá bom? É super simples. Gente, olha, uma observação, tem pessoas que não conhecem cupuaçu, né? Embora o cupuaçu não seja típico aqui da minha região, né? Mas ele veio pra cá de Ousado, tá? Porque aqui na minha cidade não tem cupuaçu, tá, gente? Nem na cidade circunvizinhas aqui. Meu cunhado trouxe ela de outro lugar, de outra região, né? E deu pra gente plantar. Então meu pai plantou lá na roça, onde ele planta as coisas dele, e acabou dando esse cupuaçu, né? E o pé lá tá muito bonito. Tem um monte de pé de cupuaçu agora. Porém, aqui na cidade mesmo, a maioria das pessoas não conhece essa fruta, porque não é regional, né? Se eu não me engano, o cupuaçu é típico da Amazônia, né, gente? Acho que é um fruto típico da Amazônia. Porém, também tem no Pará, Acre, Rondônia, né? Vários lugares aí também. Porém, aqui na Bahia não é muito conhecido, né? A gente conhece mais por causa do açaí, do cupuaçu. Acabou que veio pra cá assim como sorvete, né? Ou como... acho que é sorvete mesmo, né? Creme de cupuaçu, açaí, essas coisas assim. Mas o fruto mesmo, assim, pra gente encontrar aqui pra comprar, a gente não encontra. Então já quero agradecer o público que acompanha aqui o canal, tá bom? Todos os seguidores inscritos da Amazonas, do Acre, do Pará, de Rondônia, do Maranhão. Um beijo bem grande pra vocês, tá bom? E agora, né, querida, deixa eu me deliciar do fruto de vocês aqui. E já vou mostrar pra todos vocês que são de outras regiões também, que não conhecem cupuaçu, tá bom, gente? Então, assim, gente, pra chupar o cupuaçu assim puro, eu não consigo encarar, não, porque ele é muito azedo, sabe? Eu gosto muito do suco. Então já vou logo levar ele ali no quintal, né, pra mim poder abrir ele, porque tem que abrir ele debaixo de pancada, feia. Então o modo típico de abrir ele é batendo assim mesmo, ó. Vim cá pra fora, porque senão é capaz de quebrar o piso. Misericórdia. Já quebrei aqui. E o outro. Ó. Também já abri. Olha só, já montei aqui meu sinal, né? Onde eu vou trabalhar aqui agora. Aí vou precisar de uma vasilha assim, né, gente? Pra ir colocando a polpa, no caso, né? O fruto. Aqui vai ser os caroços e as cascas também, né? E aqui estão, né? O cupuaçu. Então eu vou começar a abrir aqui, né? Tirar essas cascas. E já começar a tirar a polpa dele também. Olha só a casca como é que é dura, tá vendo? Tá vendo? Parece um cacau. Então primeiro nós vamos tirar todas essas cascas aqui, ó. Olha só o fruto como é que é, tá vendo? Quem conhece cacau, gente, sabe que parece muito cacau assim, ó. Tá vendo como é que é? Aí eu já vou colocar aqui em cima, vou dar uma lavadinha nele pra começar a tirar os caroços. Por que tem que lavar? Porque isso aqui da casca fica soltando, ó, parecendo... tá vendo os pozinhos assim? Parecendo um poeira, sabe? Ó, como é que sai inteiro. Eu acho o cheiro muito gostoso, tá, gente? Tem pessoas que não gostam muito do cheiro, não. Meus pais, então, não gostam muito desse cheiro. Eles falam que fede. Mas eu acho cheiroso. Eu acho que lembra muito a graviola, sabe? Não sei se vocês conhecem esse fruto também, chamado graviola. O cheiro, o gosto, eu acho que lembra muito. Então, depois de tirar todas as cascas, né? Vou dar uma lavadinha aqui, só pra sair esse pozinho de fora que eu falei pra vocês, né? Não precisa esfregar e nem apertar, não. Senão vai estragar, né? Com a fruta aqui. Vamos lá como ficou, tá vendo? Aí esse aqui é tudo caroços, ó. Aí eu vou mostrar pra vocês agora. Pra fazer esse processo, você vai precisar de uma tesoura, né? Eu tô utilizando essa tesoura aqui, que ela é tesoura da cozinha mesmo, tá, gente? Eu não utilizo ela pra outra coisa, não. Só aqui pra cozinha. Então, ó, nós vamos começar cortando assim, ó. Como se estivesse cortando o cabelo do cupuaçu, entendeu? Você vai cortando assim, ó. Não dá pra fazer de outro jeito, tá? Se você for tentar com faca, não é bom. Não aproveita quase nada. Olha como vai saindo, tá vendo? Aí você vai cortando assim mesmo, ó. Ó. Vou ensinando pra vocês porque primeiro eu faço assim, né? Deve ter outras formas também de cortar, mas eu acho melhor assim. Eu vou cortando primeiro a parte de cima. Depois eu vou desmembrando os caroços, né? Que eu acho mais fácil assim do que você começar a tirar todos os caroços e cortar um por um, né? Então tira o excesso de tudo por cima primeiro assim. Vai passando assim sem dó, que vai saindo toda a massa, né? Que é aqui que tá o mel, igual meu pai fala.
Ó, vai cortando assim, ó. Faz um corte assim de cabelo bem bacana primeiro, tirando o excesso de tudo, ó. Depois que tira o excesso, olha só como é que fica. Olha que o excesso, ó, que é a parte de cima, tá vendo? Olha como é que fica os caroços agora aparecendo. Aí nessa hora, o que que eu faço? Começo a desmembrar assim, ó. Porque não tem jeito, gente, é caroço por caroço isso aqui, viu? Senão você não aproveita quase nada. Aí você vai tirando assim, ó, vai cortando. Aí quando soltar os caroços assim, você vai ter que cortar um por um. Dá um trabalhinho, sinceramente, dá um trabalhinho, mas assim, é você gostar mesmo de fazer, entendeu? Porque não é pra qualquer um, né? Tem gente que não tem paciência de fazer isso. Então você vai segurar o caroço e vai cortar assim, ó. O começo parece ser muito difícil, sabe? Mas depois que você começa a fazer, aí você vai pegando a prática e você acaba fazendo mais rápido depois. Mas no começo é assim mesmo, tá? Aí você vai cortando assim o caroço, olha só como ele fica, tá vendo? Deixa eu mostrar mais de perto pra vocês verem. Tá vendo como ele fica? Claro que ele ainda vai ficar com um pouquinho da massa, tá, gente? Não tem como raspar também, né? Deixar ele careca, porque é muito difícil. Aí é só descartar o caroço. Aí você vai fazer isso aqui, caroço por caroço. E, gente, eu vou falar uma coisa, só tem amor mesmo pra fazer isso aqui, viu? Porque sem amor tu não consegue, não. Que tem que ter paciência, viu? Aí você vai limpando assim a tesoura, né? Pra não pegar muito, ficar grudando. Aí depois que você tirar todo o excesso que você vê, aí você descarta o caroço. Então a maior dificuldade só é essa aqui, ó. Se fosse daquele jeito igual aqui, ó, que é inicial, que você vai cortando por cima, né, que sai um monte, é bom. Mas depois, se você não fizer isso no caroço, né, olha o tanto de massa que fica nos caroços, ó. Não tem como deixar, entendeu? Porque tudo isso é o cupuaçu, né, gente? Então eu vou tirar tudo aqui e daqui a pouco já vou mostrar pra vocês, né, como que vai ficar. Be the best damn lover you got. I wanna mess up your covers. You love. I don't wanna meet your mother. Never ever ask me how I've been. Remember why you have my number. You love. I'm the best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine. Oh, show me what you can do. The way my hands feel on your body. Sitting in the dark, with every move I make, you're falling. Então, gente, olha só, depois de 2000 anos, né, consegui tirar tudo aqui, ó, aqui as cascas. E olha os caroços como ficaram, tá vendo, ó? Fica mais ou menos assim, tá, gente? E todos esses três ali, né, deu essa quantidade aqui de polpa, ó. Lembrando que você não vai colocar tudo isso aqui pra fazer um suco. Aqui vai dar pra fazer uns 4 a 5 sucos, tá bom? Que você vai colocar uma quantidade dessa, umas colheradas dessa na água e colocar açúcar também e bater, né? Aí, como eu falei pra vocês, dessa vez eu vou fazer tipo um creme de cupuaçu, sabe, gente? Como se fosse um mousse. Então agora, né, gente, pra congelar, eu vou colocar aqui nesse saco, ó. Esse ziplock aqui, sabe? Aí quando for usar, só você pôr pra fora do congelador, né? Tirar a quantidade que você vai utilizar e depois colocar lá de novo, né? Então olha só a quantidade que deu, tá vendo? Tem bastante aqui, tá, gente? Aqui esse saco é grande, ó. Parece que não, mas tem muito. Então agora é só ziplocar aqui e levar pro congelador. Pronto, gente, olha só. Vocês viram aí como foi fácil despolpar, né? E antes de despolpar aquelas três, né? Eu tinha despolpado essa quantidade aqui, ó. Que aqui eu não sei quantos foram, mas acredito que foram 6, Rodrigo. É, acho que 5 ou 6 que eu posso. 5 ou 6, não foi? O Rodrigo me ajudou a despolpar esse daqui, gente. Ó, esse aqui já é outro, tá? Que a gente ganhou. Então agora eu vou mostrar pra vocês como que é fácil fazer um mousse, tá? De cupuaçu. Que é muito gostoso, tá bom? Ó, pra ajudar vocês, que eu sempre coloco assim no olho, né? Às vezes vocês que estão assistindo aí não tem muita noção, né? Quando eu mostro colocando assim de olho mesmo, né, gente? Então, eu vou usar essa xícara que é de 200 ml pra poder fazer as medições, tá bom? A receita é super simples, tudo no liquidificador, né? Bate e já tá pronto. Já deixei minha vasilha aqui separada, vou fazer essa vasilha aqui de vidro, ó, que fica bem bonito. E ela pode ir no congelador também, né? Olha só como é simples. Uma receita é uma caixa de leite condensado e uma de creme de leite. Mas eu vou fazer duas receitas porque a família aqui é grande, né, fia? Isso aqui não dá pra nada. Então já vou colocando aqui, ó, as duas caixas, né? Vou colocar, na verdade, as 4 caixas, 2 de leite condensado e 2 de creme de leite. Então você já sabe, né? Aperta bastante, que ninguém é dono da Italac. Aperta assim, ó, até sair o último, que ninguém tá rico. Aí dá pra sobrinha chupar, né? E fica feliz.
que ela já tá aqui do lado esperando. O creme de leite é a mesma coisa, né, gente? Aperta, que tu não é dono da... Deixa eu ver o nome dessa fábrica, da Damares. Agora, colocamos mais outra caixa de leite condensado. Gente, olha, não tem como isso aqui ficar ruim, meu Deus do céu. Você que gosta de frutinha mais assim, azedinho, essa sobremesa é a melhor que tem, porque combina o doce com o azedinho assim no fundo, sabe? Que fica muito bom. Eu mesmo amo, né? Então, ó, aperta tudo. Misericórdia. Aí pra render, joga a caixa dentro. Aí é demais, né, filha? Ó. Prontinho. Gente, é sério, eu não consigo jogar assim, sabe? Sem abrir e apertar, não consigo. Acho um desperdício quando a pessoa joga diretamente a caixa assim. Só vira a caixa e já joga no lixo, sabe? Sem apertar. Quando eu vejo, eu fico pensando, meu Deus do céu, tá rica. E ela não tá aqui se acabando com as caixas. Eu não tô conseguindo abrir. Bora, minha filha, agiliza. E, gente, como eu falei pra vocês, vou fazer a medição aqui, tá? Eu vou deixar na descrição aí a receita pra vocês, mas eu vou falar aqui também, tá? Uma receita vale uma caixa de leite condensado, uma de creme de leite e 300 gramas de polpa de cupuaçu, tá bom? Como aqui tem duas receitas, vai 600 gramas. É 600 gramas, né? É 600. É verdade, vai 600 gramas de cupuaçu. Aí, pra medir, eu tô utilizando uma xícara de 200, né? Que aí eu vou colocar 3 xícaras dessa, que vai equivaler a 600, entendeu? Então, se você for fazer só uma receita, você vai ter que colocar uma xícara dessa e meia, tá? Porque uma xícara de 200, mais a metade de 200, que é 100, vai totalizar 300 gramas de tudo, entendeu? Assim fica mais fácil. Se você quiser mais azedinho também, é só colocar um pouco mais de cupuaçu. Então, ó, uma xícara, aqui tem 200. Aí a meia, você vai colocar mais ou menos uma meia assim, ó. Não precisa ser muito cheia. Então, ó, duas xícaras e... 3 xícaras, eu coloquei essa um pouquinho mais cheia pra dar um azedinho a mais, sabe? E fica gostoso também. Aqui também dá pra fazer suco. Pra fazer suco é a mesma coisa, tá, gente? Você vai colocar mais ou menos uma xícara no liquidificador. Se você quiser fazer com água, você vai colocar água e açúcar. Aí você bate. Se você sentir que ficou fraco, você pode colocar um pouco mais de água, tá bom? E se for fazer com leite, que também é gostoso, um dia eu vou fazer aqui e gravo pra vocês. Aqui hoje eu vou fazer isso aqui e não vou gravar. Mas a gente toma bastante suco de cupuaçu assim também, que vai leite, tá bom? Então a gente põe leite, um pouquinho de água e açúcar só, e bate. É meio que tipo uma vitamina, né? Mas a gente chama aqui de suco de cupuaçu com leite. Então agora é só tampar aqui, né, querida? E vamos bater. Yeah, I don't wanna slow down, I don't wanna slow down, I don't wanna slow down till I burn out. I just wanna live fast, I don't wanna look back and say I could have done more than I did not. Sometimes it can be hard, yeah, it can be hard, yeah. Pronto, gente, terminei de bater tudo aqui, né? Agora só reservar aqui, ó, num recipiente bem bonito. Olha só, que cremosidade. Meu Deus do céu, ficou muito lindo, gente. Agora raspar aqui, né, querida? Olha só. Olha como ficou, tá vendo, gente? Ó, bem cremoso, tá? E não precisa de gelatina, tá? Aqui não tem nada, como vocês viram. Só isso mesmo, ó. Não precisa de gelatina pra ficar assim. Só bater mesmo, né, um pouco. Eu bati aqui mais ou menos uns 4 a 5 minutos, assim, sabe? Deixei batendo bastante mesmo pra ele poder ficar bem mais encorpado, tá bom? Aí você vai vendo, tá? O ponto é esse daqui. E depois de raspado tudo aqui... Ó, não vou colocar nada por cima, tá, gente? Eu vou deixar ele assim mesmo pra comer. Tem pessoas que gostam de colocar ganache por cima, tá bom? Eu mesmo não gosto, eu gosto de deixar ele mais assim, que fica mais natural. E o gostinho que fica... Experimenta aí. Olha que delícia. Uma delícia, meu Deus do céu, amo, sério. Nossa, a mistura do doce com azedo fica muito bom, né? Fica? Nossa, muito bom. Então agora, né, gente, só tampar e levar pra geladeira. No meu caso, não vai ser geladeira, vai ser freezer mesmo, porque eu quero que ele gele o quanto antes pra gente comer logo, né? Não gosto de demorar com isso não, viu? Então vamos arrumar um lugarzinho aqui no freezer. Acredito que a noite já vai estar no ponto ideal, tá bom? Aí depois, na hora que a gente for comer, eu mostro tudo pra vocês. Então faça essa receita, não se esqueça. Se vocês tiverem acesso a cupuaçu, vocês que são dessa região que tem cupuaçu, faça essa receita que é muito bom. E se você não é da região, mas que consegue comprar cupuaçu em algum lugar, pode comprar, tá, gente? Fazer. É uma pergunta que eu sei que as pessoas vão fazer, é que se pode usar polpa. Aquelas polpinhas que a gente compra pronta. Eu não vou garantir, tá, gente? Porque assim,
Eu nunca fiz com a polpa, eu já faço diretamente com a fruta, né? E a fruta é mais consistente, e a polpa já tem água e tudo mais na composição dela, né? Naquelas de saquinho que a gente compra pra fazer suco. Então ela eu não vou garantir, mas você pode testar. Inclusive, se você testar com polpa assim comprada de pacotinho, deixa aqui nos comentários, tá bom? Pra mim saber se fica bom também, né? Porque se for, tem uma dica pra gente que não sabe, né? E se você fizer a receita, não se esqueça, me marca no Instagram dessa forma que tá aparecendo assim na tela, tá bom? Todos que fizeram a receita, eu vou repostar lá no meu stories também. Então agora, né, gente, nós já estamos nos preparando pra ir fazer caminhada, né? Já calcei aqui o tênis, ó. A Ellie tá ali terminando de se organizar pra ir também. Hoje o Rodrigo vai conosco, hein, Rodrigo? Exatamente, eu vou todo dia, mas é que infelizmente não é tudo que a câmera mostra, né? Mas só que sempre... não. Só que não, cara de pau. Ele não gosta de caminhar, gente, é bem difícil. Mas hoje ele resolveu ir, né? Não só ele, como ela, né? Que nunca vai também. Hoje ela resolveu ir. Só hoje, no caso, né? Não sei, se eu tiver ela de um ano pra outro dia, né? Misericórdia. A Ellie não, a Ellie nem fala. A Ellie e o Léo, ele vai sempre, né? Gente, eu tô no pique todo dia. Mas Rodrigo e Letícia tem que tomar vergonha na cara. Então é isso, né, gente? Agora partiu a caminhada. I told myself that maybe he ain't worth it. Too bad I hate advice. Cause out of sight and out of mind is perfect. It's so hard to decide. Oh, I know he got me good in his pocket. I know that I'm just a treat. Well, the taste is bitter. Oh, go on, chewing my bones, and when he's done, he's spitting me out. I just can't help myself. One for the pain, no hesitation. Dark as we can, nothing can save us. Yeah, I just wanna be around you. Pronto, gente, agora nós já estamos voltando, né? A gente sempre vai esse mesmo ponto ali, né? Onde tem aquelas cancelas, a gente faz exercício ali, se alonga, né? E volta de novo. A gente volta correndo, volta andando, corre um pouco, anda um pouco assim, né? Como a gente começou tem pouco tempo, a gente não tá correndo o tempo todo. Mas antes eu ia e voltava correndo, né? Quando já tava bem assim, o corpo já tava bem acostumado. Mas agora não, a gente tá andando e correndo e parando, sabe? Porque senão se a gente começar a forçar muito o corpo e correr o tempo todo sem parar, aí no outro dia a gente não aguenta nem vir mais, né? Que as pernas tá tipo morta. Mas é isso, agora a gente vai voltar, só andar isso aqui tudo assim, ó, até o fim do mundo e chegar em casa.